Boa noite, senhor presidente, aos demais que compõem a mesa, nobres colegas vereadores, vereadoras, à imprensa escrita e falada, que se encontram nos assistindo pela rádio, nos ouvindo, né, pela Rádio Cacique, Rádio Raízes, pelo YouTube, enfim, por todo meio de comunicação que esteja ligado à sessão camarária. Sejam todos bem-vindos. Quero cumprimentar aqui a minha grande amiga, a Lu, também a Thelma, também a Ana Paula, seu esposo, né, essas guerreiras aí do Conselho Tutelar, que Deus abençoe vocês ricamente e faça um bom sucesso cada vez mais. A Luciana, seu presidente, foi uma grande, possamos dizer assim, de criadora, né, de votos, foi a nossa suplente vereadora, não foi eleita porque não trabalhou, sem trabalhar teve mais de 300 votos. Né? Então, a Lu está de parabéns, uma menina muito querida, quanto também as outras também, né, mas ela preferiu ficar no Conselho Tutelar e foi vencedora mais uma vez, quanto a Thelma, também a Ana Paula, né? É um sinal pelo trabalho brilhante que vocês fazem e também o coração voltado para atender aí as crianças que tanto precisam na nossa cidade. Então, parabéns para vocês e parabéns também pelo maridão da Ana Paula, né, que dá todo o suporte, que dá todo o apoio aí também nessa luta. Ao funcionário da casa, boa noite a todos. Eu quero aproveitar a oportunidade, antes de comentar alguma coisa, presidente, agradecer mais uma vez a todos os funcionários da casa, né, pela essa parceria, pelo trabalho, pela essa imparcialidade aqui nessa casa, com todos nós vereadores. Estamos findando mais um ano com a bênção de Deus, né, um ano aí bem produtivo, um ano de bastante conquista que tivemos. Só temos que agradecer a todos os funcionários dessa casa, desde o doutor, do diretor, até o mais simples que tem a profissão nessa casa. Meu muito obrigado por mais um ano. E estamos juntos aí. Desejo a todos vocês um Feliz Natal, um próximo ano novo de muitas bênçãos. E, se Deus assim permitir, voltaremos aí o próximo ano novamente com muito empenho e com o apoio de vocês para trabalharmos em prol da nossa população capivariana. Então, registro aqui minha gratidão a todos os funcionários desta casa. Senhor presidente, eu gostaria de ressaltar que, no dia de ontem, tive a oportunidade de participar de dois eventos muito importantes, onde que comemoramos o Dia da Bíblia Sagrada, segundo domingo de agosto, ou seja, de dezembro, comemora-se nossa pátria brasileira, a Bíblia Sagrada. Então, livro dos livros, né? Livro que é a fonte da vida, um livro que tem a saída para todos nós que precisamos em momentos difíceis, momentos ruins. A Bíblia é a bússola, a Bíblia nos traz a direção naquilo que devemos tomar. Então, ontem tivemos na cidade de Rafá uma grande carreata, no qual realizado pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Atuba, pelo pastor José Araújo de Rafá, e também pelo pastor Israel de Lima, da cidade de Capivari, onde se reunimos na cidade de Rafá, com essa grande passeata, e também um culto de agradecimento a Deus pela liberdade que temos em nossa pátria, de termos a liberdade de usar a Bíblia Sagrada. Infelizmente, muitos países e muitos outros continentes não têm essa liberdade, mas nós, em nossa pátria brasileira, temos essa oportunidade de carregarmos, de possuirmos e termos essa liberdade de ler e usar a Bíblia Sagrada. Então, registro aqui o grande evento da cidade de Rafa que tivemos ontem sobre o Dia da Bíblia. E também tive a oportunidade de participar de um grande batismo da Igreja Evangélica Congregação Cristã no Brasil, ali no bairro Pavão Bonito, realizado no tanque do Maé. Foi um evento bastante lindo, emocionante, muito importante. Começou às 10 horas da manhã, acho que terminou por volta das 14 horas. Eu quero agradecer pelo convite e também agradecer ao prefeito Vitão, que eles solicitaram uma ambulância e o prefeito mandou para lá uma ambulância, também enfermagem. Teve a Giovana, e até esqueci o nome do motorista da ambulância, mas registro aqui a minha gratidão em nome da Conexão Cristã pelo apoio que dera a este grande evento ali no sítio Pavão Bonito no dia de ontem. Sobre isso, gostaria de agradecer o senhor pela liberdade, mais uma vez, de estarmos usando o plenário. Dessa vez será o plenarinho. Teremos em nossa cidade agora, dia 13, depois da manhã, a realização de cirurgias de cataratas. Eu quero agradecer o prefeito Vitão, agradecer aí o Hospital de Olhos de Barueri, especialmente
Fabiano Dantas, a qual eu estive com ele solicitando sem cirurgias, e prontamente ele liberou para Capivari sem cirurgia de cataratas, a qual será realizada agora, dia 13, aqui na Santa Casa de Capivari. Então, quero registrar aqui minha gratidão ao prefeito Vitão por este apoio, essa parceria. Quero agradecer a Deus, né, por este mandato. Até agora, acredito que já está indo pela conquista aí de 14 milhões de reais ao nosso município. Tivemos aí já a realização de cataratas, foram mais de 3 milhões de reais que já foram pagas. Temos mais 5 milhões de reais aí que conquistado também, que será investido na área da saúde. Estaremos com um projeto aí de varizes, exames Doppler, tem outros projetos também de mutirão, a coisa será acontecendo. Enfim, todos aí em torno de 14 milhões de conquistas que vão estar entregando aí ao nosso município. Só tenho que agradecer a Deus pelas essas portas abertas, agradecer o Fabiano Danta pela parceria, agradecer aí o prefeito Vitão, porque se não é o apoio também do prefeito, a gente não consegue nada, porque nós dependemos do apoio do Executivo. Mas essa parceria que temos tem dado certo e assim as coisas têm acontecido. O prefeito Vitão é uma pessoa que abre as portas para todos os vereadores para que possamos trabalhar. É um prefeito que não tem ciúmes, é um prefeito que realmente apoia aquilo que é bom, aquilo que é honesto, aquilo que é de bem para a população. Ele veste a camisa e abre as portas para que as coisas possam acontecer. E aí está o grande resultado de pessoas aí sendo operadas de cirurgia de cataratas, vai ter exames Doppler a ser realizado no nosso município, quanto também exames de cirurgias de varizes e muitos outros projetos aí que estará acontecendo, quanto também a reforma do pronto-socorro. Também teremos investimento ali, teremos um pronto-socorro modelo, e aí a partir agora de janeiro, se Deus quiser, teremos novidades importantíssimas na Secretaria de Saúde, realizada pela Secretaria de Saúde ali no pronto-socorro da nossa cidade, da Santa Casa. Enfim, são coisas importantes que ainda irá acontecer, que em breve estarei fazendo um resumo de tudo aquilo que aconteceu no nosso mandato, e agradecer a Deus aí por tudo quanto que ele tem feito por nós. Quero registrar aqui o meu agradecimento a todos os secretários da Prefeitura, né, os secretários municipais, todos os diretores, enfim, todo esse pessoal que a gente vemos esse ano envolvido, trabalhando juntos, né, quanto também a Santa Casa, o seu Valdo, o seu Ademar, enfim, todo esse pessoal que faz parte de diretorias importantes da cidade. Tivemos aí um ano abençoado e estamos aí, possamos dizer, fechando aí com chaves de ouro. E quem ganha isso, né, Désio? Quem ganha isso é a própria população capivariana. Parque totalmente reformado, praça sendo reformada, enfim. Parabenizo também ao prefeito Vitão, que pela primeira vez da história teremos uma cidade totalmente iluminada. A gente anda à noite, todas as praças, avenidas, aí com luminárias de Natal. Então, Capivari realmente está sendo abençoada aí, e temos um prefeito que tem sido agraciado por Deus, né? Temos aí o lado da segurança sendo em primeiro lugar no ranking, né? Isso é momento da gente ter orgulho da administração que nós temos. É por isso que, muitas vezes, a oposição não fica contente, porque a gente percebe uma administração séria, honesta, transparente, que está vindo aí com resultado, não simplesmente com palavras, não somente com matérias, mas a gente anda nos quatro cantos da cidade, a gente percebe a população grata e agradecendo o prefeito que Capivari tem. Eu acredito que não sou eu, mas todos os demais vereadores têm encontrado aí muita gente em nossa cidade feliz pelo prefeito Vitão e também pelo prefeito, vice-prefeito Bruno, pelo trabalho que se encontra realizando em nossa cidade. Tivemos aí, se Deus quiser, muitas avenidas aí recapeadas, né, como a ponte, várias pontes aí que já estão a todo vapor, como a ponte aí do Castellani, do Imperial, que também vai ser entregue, quanto também aqui a da Padre Fabiano, e também a Rua Piracicaba. Enfim, são muitas obras que Capivari realmente vai estar vendo pelo trabalho brilhante que essa casa
também é parceira, né? O presidente Thiago Brejon, quanto também os demais vereadores, tudo isso por aquele projeto importante que nós votamos aqui no empréstimo de 20 milhões de reais, no qual está acontecendo muitas coisas que dão fôlego aqui para a prefeitura, para o prefeito Vitão, além do mais, do próprio, a economia que o município fez, e as coisas realmente estão aí a todo vapor em nossa cidade. Então, quero deixar registrado aqui a minha gratidão e fazer voto de sucesso para essa administração, para todos os vereadores, desejando também um Feliz Natal a todos vocês, que Deus possa abençoar e que o próximo ano possamos voltar né, com muita saúde, com muita força e com muito entusiasmo aí de lutar pelo melhor para a nossa cidade. Desejo uma boa noite a todos e um Feliz Natal, um próximo ano novo a toda a nossa população capivariana, que Deus abençoe de maneira muito especial. Muito obrigado, presidente, e sucesso.